Olá, meu irmão, minha irmã, a paz do Senhor esteja com você neste momento. Começa agora o momento celebrativo. Deus com você, Deus comigo, neste momento de oração e ação de graça e de súplica. Vamos acompanhar? Vamos rezar juntos? A paz do Senhor esteja com você. Tenho um dom de amar.
Tua palavra é assim, não
tempo, Jesus dizia às multidões: quando vedes uma nuvem vinda do ocidente, logo dizeis que vem chuva, e assim acontece. Quando sentis o soprar do vento sul, logo dizeis que vai fazer calor, e assim acontece. Hipócritas, vós sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu. Como é que não sabeis interpretar o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? Quando vós louvais com teu adversário apresentar-te diante do magistrado, procura resolver o caso com ele enquanto estás a caminho. Senão ele te levará ao juiz, o juiz te entregará ao guarda, e o guarda te jogará na cadeia. Eu te digo, daí tu não sairás, enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Lucas capítulo 12, versículo 54 até o versículo 59. A primeira realidade é o reconhecimento do tempo presente. O reino dos céus está próximo. Convertemos-nos e acreditarmos no Evangelho. E é necessário que nós reconheçamos que o reino de Deus está entre nós, não vem em nome de ninguém, senão em nome de Jesus. Jesus é o resumo e justamente da presença do fim dos tempos, e que aqueles homens e aquelas mulheres do tempo dele não o reconheceram. Então, faz-lhes umas interrogações, umas perguntas. Vocês sabem interpretar os sinais dos tempos? O sol, o vento, quando sopra, parece que Jesus estava falando para nós. Aqui, nós que sabemos o tempo nordeste, sudeste, e conseguimos dizer: tem calor, vai fazer chuva, vai fazer aquilo, mas muitas vezes nós não reconhecemos a presença de Deus na nossa vida, na nossa casa, no nosso lar. Nós não conseguimos descobrir Deus nos falando através justamente dos sinais que Ele vai nos apresentar. A segunda realidade é a realidade da reconciliação. Nós precisamos, justamente, se o tempo chegou ao fim, significa que nós comparecemos diante do justo juiz, do tribunal. E enquanto temos ainda um pouquinho de vida, enquanto estamos caminhando em direção, justamente, a esse encontro com o justo juiz, que é, no caso, segundo a teologia, a escatologia, no final dos tempos, dizíamos ali logo após, dentro da sacristia, quantos anos você tem? A dona Maria de Casamento perguntava. Quantos anos tem? 54, 56, uma coisa assim. E aí você vai ter até 64. Daqui a pouco 68. Daqui a pouco 70. Daqui a pouco 80. Daqui a pouco 90. Daqui a pouco não tem mais nada. Chega ao fim. E a gente olha para trás. O que é que nós fizemos de novo? O que fizemos? Ou seja, nós acordamos hoje. Poderíamos perguntar para a Rita: que horas é que a senhora acordou? Acordei às 5 horas da manhã. Ou às 6 horas da manhã. Como o tempo para quando coisa? Não, eu acordo às 7, porque eu já estou aposentada. Estou aposentado, acordo às 11 horas da manhã. E desde a hora que você acordou até agora, o que você fez de novo? A gente para, não consegue colocar na ponta do lápis o que depois fizemos de novo. E às vezes olha para trás, só vê riscos, mágoas, ressentimentos, só lágrimas derramadas, ou fizemos chorar alguém, e assim sucessivamente. Nós nos questionamos: será que se Deus tivesse me chamado agora, hoje, eu teria encontrado as portas abertas? Nós precisamos
saber reconhecer os tempos que estamos vivendo. Que cada segundo, cada minuto, cada hora, cada dia, cada semana, seja vivido como se fosse o último segundo, a última hora, o último dia, a última semana, o último mês e o último ano da nossa vida. Lembremos-nos daquilo que eu falava na missa do Cerro de Jericó, e lembremos-nos daquilo que eu falei para a dona Edneia, agora, essa semana. Ela celebrou o último Cerro de Jericó dela. E quando eu falava, quem sabe se este é o meu último Cerro de Jericó aqui? As pessoas começaram a questionar, mas por que o padre está falando isso? O padre vai sair daqui? Ninguém sabe quanto tempo ainda temos para viver. Lembremos-nos de que nós só somos nós quando evitamos o pecado e fazemos o bem. Nós só somos nós quando nos assemelhamos a Deus e buscamos continuamente corresponder àquilo que Ele traçou para nós. Caso contrário, nós não somos nós. Como nos diz São Paulo nessa primeira carta, nessa carta que escreve aos Romanos, capítulo 7, versículo 18 até o versículo 25, a Paulo reconhece o seu estado de náufrago, seu estado de pecador, seu estado de alguém atravessado por tudo aquilo que era o mundo, mas que não é o fim. Ele simplesmente está atravessado, mas não é a bondade. Olha como ele começa: estou ciente que o bem não habita em mim, isto é, na minha carne. Na minha carne. E o salmista vai nos dizer assim: ó, se olharmos para os nossos pecados, quem sobreviverá? Paulo reconhece o seu pecado, assume o seu pecado e faz o propósito de correr atrás daquele que tudo pode na sua vida. Porque ele sabe que consigo mesmo, com as suas próprias forças, nada ele consegue. Pois tenho capacidade de querer o bem, mas não de realizá-lo. Nós queremos acertar sempre. Mesmo quando um pai de família, ele se dirige ao seu filho, a intenção do pai é educar, é o bem. Quando uma mãe se dirige à sua filha, ou ao seu filho, é para educar. Só que nem sempre ela ou ele consegue fazer com que a sua intenção seja de fato uma intenção boa, seja de fato uma intenção que faça o filho crescer. Às vezes nós pecamos por omissão e ou pecamos por zelo demais. O estímulo demais estraga muitas vezes os nossos filhos. A ausência do estímulo também estraga os nossos filhos. Então Paulo está consciente disso. E é por isso que ele, não contando com as suas forças, ele corre para aquele, reconhece que de fato ele é um homem necessitado da graça divina. Com efeito, ora, se faço aquilo que não quero, então já não sou eu que faço, que estou agindo, mas um pecado. Ou seja, quanto é que nós não somos nós? Nós não somos nós quando estamos onde nós não podemos estar. Ou seja, quando nós fazemos o pecado, nós não somos. Lembremos-nos que quando o Senhor diz eu sou, está no livro do Êxodo, o Senhor está dizendo eu sou a verdade, eu sou a certeza, eu sou a vida, eu sou a sua felicidade, eu sou aquele que é, que não tem falsidade, que não é hipócrita. Hipocrisia que Jesus censura no Evangelho aos fariseus. Não sejam hipócritas, sejam vocês mesmos. Então, quando nós fazemos o pecado, nós não somos homens, nós não somos homens, nós não somos mulheres. Por que nós não somos homens e por que nós não somos mulheres? Porque nós fugimos da imagem e semelhança de Deus, porque nós estamos negando aquilo que somos, filhos de Deus. O Filho de Deus não erra, o Filho de Deus não peca, o Filho de Deus é santo. O Filho de Deus justamente busca a paz, a alegria, a felicidade, a tranquilidade, a justiça. O Filho de Deus busca o amor. E quando nós odiamos,
deixamos de ser filhos de Deus. Quando nós mentimos, deixamos de ser filhos de Deus. Ouviram, meninos? É? Quando vocês mentem, vocês deixam de ser filhos de Deus. Quando uma mulher, mais velha que seja, por adulta que seja, mente, ela deixa de ser filha de Deus. Quando um pai de família mente, ele deixa de ser filho de Deus e passa a ser outra coisa, menos aquilo que devia ser. Voltemos para o nosso texto. Portanto, descubro em mim esta lei: quando quero fazer o bem, é o mal que se me apresenta. Paulo está dizendo: eu quero fazer o bem, mas é o mal que se me apresenta. Significa o quê? Paulo não está dizendo que eu vou fazer o mal. Ele está dizendo: o mal me persegue. O mal, a torto e a direito, está do nosso lado. É aquilo, por isso é que Paulo, em São Pedro, numa das suas cartas, vai dizer: sede sóbrios e vigilantes, porque o vosso inimigo, o nosso inimigo, o demônio, anda à nossa volta com o meu rujo, procurando a quem devorar, resistir firmes na fé. Mas não pensemos que Pedro, ou seja, o diabo, só está rondando a casa nossa. Nós estamos aqui na igreja, mas até as pessoas estão lá fora. A tentação, as fragilidades, as debilidades, elas não atingem só as crianças, não atingem só os jovens, aos adolescentes, atingem as pessoas, os pais, atingem as mães, atingem os professores, os ignorantes, os bestas, atingem todo mundo. Basta ser homem, basta ser mulher, para dizer que de fato o pecado, ele está a tocar, está atrás da gente e quer nos devorar. Esse sentimento se apresenta todos os santos dias e é necessário que nós cuidamos dele. É necessário que nós compactuemos com essas estratégias que o diabo vai traçando na nossa vida. Voltemos para o nosso texto. Como homem interior, ponho toda a minha satisfação na lei de Deus. A voz da consciência. Quando nós nos deixamos orientar pela voz da nossa consciência e obedecemos a voz da nossa consciência, a gente não erra. Porque a voz da consciência, ela aprova as nossas boas atitudes e reprova as nossas más atitudes. E daí assim que diante de uma tentação, dentro de nós ocorrem duas vozes. Uma que é mais forte e diz: não faça. Se fizeres, vai acontecer tal coisa. E quando a gente obedece e não faz, a gente não cai, não peca. Voltemos para o nosso texto. Mas se tivermos membros outra lei que luta contra a lei da minha razão e me aprisiona na lei do pecado, essa lei que está em Deus é meus membros. Paulo, sem querer, podíamos dizer querendo, estava falando justamente dessas duas vozes. A voz da consciência, a autoacusação. O livre arbítrio que nos faz cair e o uso da liberdade que nos faz aceitar sempre. Quando nós usamos a nossa liberdade, é sempre própria. A liberdade, ela nos salva. A liberdade, ela nos faz crescer rumo à santidade. E a libertinagem nos leva ao colapso, nos leva à ruína. E voltemos para o nosso texto. Meu irmão, minha irmã, o livre-arbítrio, aquela voz que de fato me leva a pecar, que é a libertinagem, ele crava em nós como que uma flecha que nos faz vítimas o tempo inteiro, o tempo todo. E Paulo então quer que cada um de nós reflita: quem é que me arrancará? Quem é que me tirará desta flecha, desde da garra? Quem me salvará do poder do pecado, do poder da morte? E ele então logo em seguida introduz a graça. A graça em Cristo, a graça de Deus em Cristo Jesus. É
e somente nele e pela graça que nós conseguiremos atingir a salvação. E então Paulo está nos conduzindo novamente ao Evangelho. O reino dos céus está entre nós, o reino de Deus está entre nós, Jesus. Reconheçamos e apoiamos, deixemos-nos pautar pelos seus ensinamentos e nós não nos perderemos, pois quem segue Jesus não se engana nem na vida nem na morte. E Santo Antônio e Santa Ana Galvão, o santo que estamos comemorando hoje, tão jovem, apenas com 13 anos, vai para o seminário, na companhia de Jesus. E lá nos anos 1770 e 60, quando o jesuíta sofre a perseguição, vai para a província franciscana. E aos 23 anos se torna sacerdote e se coloca a serviço dos irmãos e das irmãs, sobretudo sofredores, sofredoras, aquelas pessoas que não têm ainda bebeira. E aí enche-se de uma grande fábula de santidade. E hoje, coroado o primeiro santo brasileiro, nascido, crescido, vivido aqui no Brasil, ao lado da Dulce, da irmã Dulce dos pobres, perfaz então o casal dos primeiros santos brasileiros. E como dizíamos no dia de Santa Dulce, a próxima pessoa a ser santificada, quem sabe será um de nós, se permanecermos firmes, fiéis, no seguimento da palavra de Jesus. Vamos então nos colocar de pé. Que por intercessão de Santo Antônio, nós possamos adquirir fama de fidelidade ao amor de Deus. A cada uma das intenções, nós vamos dizer: Senhor, atendei as nossas súplicas. Senhor, atendei as nossas súplicas. Fortalecei, Deus de bondade, os ministros da Igreja, os religiosos e os missionários, para que sejam fiéis na missão, nós vos imploramos. Senhor, atendei as nossas súplicas. Dai aos cristãos espírito sábio e perspicaz, para que compreendam os sinais do tempo presente e ajam com fidelidade ao Evangelho, nós vos imploramos. Senhor, atendei as nossas súplicas. Iluminai as pessoas de reta intenção, para que sempre optem por aquilo que é agradável ao vosso coração, nós vos imploramos. Senhor, atendei as nossas súplicas. Cumulai-nos com a vossa graça, para que saibamos superar nossas fraquezas e contradições, fruto do pecado, nós vos imploramos. Senhor, atendei as nossas súplicas. Acompanhai com vosso Espírito o sínodo dos bispos sobre a Amazônia, para que suas conclusões sejam acolhidas com amor pelo vosso povo. Nós vos imploramos. Senhor, atendei as nossas súplicas. Pai, atendei as nossas preces, e confiantes vos apresentamos por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
nosso sacrifício, seja sempre por Deus todo-poderoso. Criastes em Santo Antônio de Santana Galvão, um homem novo, seguindo a vossa imagem. Dai que possamos igualmente renovados oferecer-nos este sacrifício de reparação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário nosso dever de salvação, dar-nos graça sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, na Assembleia dos Santos, vós sois glorificado com os méritos, saudades vossos próprios mãos. Nos vossos santos e santos, ofereceis o exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une, a intercessão que nos ajuda. Assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto de receber com eles a glória imerecida no Cristo nosso Senhor. Enquanto choramos a glória eterna com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito o Senhor, Hosana nas alturas. Hosana no Pai, mas sou santo, sou a fonte de toda a santidade. Santificai, pois, esta oferenda, derramando sobre elas o vosso espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando o elemento da paixão, ele tomou o pão, dando graças e partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando a vossa memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no sempre. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, acolhidos por vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos ter piedade de todos nós e damos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, Santo Antônio de Santana Galvão, São Pedro e São Paulo, todos que neste mundo nos serviram, a fim de os louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Com fé e confiança, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz.
tribulação, enquanto ainda há esperança, aguardamos a vinda de Cristo nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-vos, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, e aprendamos com Santo Antônio de Santana Galvão
a buscar-vos sempre acima de tudo e a viver neste mundo a vida nova de cristãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nosso auxílio está no nome do Senhor. E Deus do céu. Senhor, vós que não desprezais a súplica dos homens e mulheres, vossos filhos e filhas que se aproximam de vós, suplicando uma graça e uma bênção. Volvei o vosso olhar sobre cada um de nós, sobre esse chá que nós temos sobre a mesinha, sobre a água, sobre as necessidades das nossas casas, das nossas famílias. Dignai-vos atender-nos, não segundo a grandeza dos nossos pecados, mas segundo a vossa infinita misericórdia. Derramai sobre nós a água do vosso amor, da vossa ternura e da vossa bondade. Dá-nos a graça de sermos homens e mulheres renovados, homens e mulheres recompostos e recompostas, transformados em verdadeiros adoradores, servos e servas vossos, a ponto de multiplicar as graças e bênçãos que nós viemos suplicantemente buscar nesta celebração eucarística. Cada um de nós coloca então agora a sua intenção, enquanto o Padre passando vai aspergindo com água benta sobre os objetos que nós trouxemos e cantamos. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe.